Tiziani, no banco detrás do carro da perf de Isa o presidio de Benfica, foto, reproduzao, TV Globo, o deputado estadual Jorge Tiziani, MDBRJ de Isa, por volta de 19h30 o presidio José Frederico Márquez, en Benfica, zona norte do río. El saiu en una viatura da Policía Federal, o Supremo Tribunal Federal, STF, mando un esta terza feira, 27, soltar o deputado, permitindo que ele fique en prisao domiciliar. Tiziani, segundo abogados, no utilizará tornoceleira electrónica, mas será avaliado a cada 2 meses. Se for comprobado que su estado de saúde mejorou, voltará para o sistema prisional do río. Preso desde novembro por crímenes apurados na Operação Cadeia Bella, supostamente LRC, propina para atender intereses de empresarios na Asamblea Legislativa do Río, Tiziani alegou agravamento de seu cuadro de saúde na prisão. De acordo com nota divulgada pela defesa, o estado de saúde do deputado reclama manutenção de vigilância constante, para controle de possíveis infecções e complicações metabólicas, leia a íntegra ao final desta reportagem. A cadeia pública, seja ela qual for, é incompatível com a salubridade recomendada pelo perito federal criminal, diz o texto da nota. A defesa apresentou laudos com quadro de câncer na próstata e vexiga, apontando condições inadequadas na cadeia para a saúde do parlamentar, que tem usado fraldas e embrazao de incontinencia urinaria. Independentemente da ação penal contra ele proposta, o paciente já se submete a 4 intervenções cirúrgicas na próstata, última intervenção, durou 12 horas. Usa 10 fraldas descartáveis por día, dice na tribuna o abogado Nelio Machado. Relator da ASAO, o ministro Dias Toffoli concordou como pedido e foi acompañado do ministro Celso de Mello na SESAO. Aquí nao está e miogo ele ser parlamentar, mas imuma cuestao de saúde, tanto que nao se pede liberdade, mas imprisao domiciliar, dice Dias Toffoli. Se é permitido ao preso definitivo a prisão domiciliar a fortiori, com muito mais razão, ao preso provisório, completo ou depois, lembrando o fato de o deputado ainda não estar condenado, mas em prisão preventiva. Jorge Tiziani, MDB.